67 eu entrei para a faculdade e aí o movimento já estava instalado, porque a partir de 64 eu imagino que a agitação já tomasse conta um pouco das universidades. Quando eu entrei, praticamente não havia aula, era confronto com a polícia todos os dias, o que foi um período de grande vitalidade. Quando você pensa em movimento estudantil hoje, compara com o que foi, porque eu aprendi, uma menina, eu aprendi nos saguões da universidade a ler Garcia Lorca, a ler Rosa Luxemburgo, ler Trotsky, ler toda a história do cinema, porque havia uma iniciativa enorme dos estudantes no mundo da cultura. Então você não ficava só com a cultura oficial da sala de aula, mas com a cultura oficiosa que os próprios alunos, os mais experientes, transmitiam aos calouros, e era a inserção no mundo da cultura, a experiência com o mundo da cultura e a questão da politização da situação do país, né? E então, enfim, foi aquela luta que teve no início, até o momento em que a ditadura endureceu com AI-5, era um momento lúdico da vida estudantil, quer dizer, você fazer passeata, você conversar com pessoas que até o dia anterior você não conhecia, pegar nas mãos para correr numa passeata, as palavras de ordem, as pichações, quer dizer, é toda uma alegria libidinal, vamos dizer assim, né, que se desenvolveu muito nesse período. Eu tive a felicidade de pegar na França o pós-68 francês, porque eu fui para a França em 71, depois de 74, que ainda vivia aquele maio francês. Então você tinha fábricas funcionando por autogestão, você tinha uma publicação da esquerda do mundo inteiro, até do Alasca, para você poder ler, você tinha discussões na universidade, excelentes professores. Eu acho que eu fui aluna, frequentei, fiz um turismo intelectual lá, frequentei os melhores professores, o professor Claude Lefort, o professor Roland Barthes, Lacan, Foucault, enfim, Starobinsky, enfim, era uma vida cultural muito intensa, tanto na área da filosofia como das humanidades. Até hoje, que está empobrecido, que está em crise, vamos dizer assim, a filosofia no mundo, você ainda encontra na França a forma mais interessante de formação cultural e política, né? Até pelos últimos acontecimentos a gente é capaz de notar. É o país mais resistente a esse processo de globalização econômica e de padronização da cultura. Meu pai foi jornalista, poeta, mineiro, então já havia, assim, minha mãe era pianista, e havia uma convivência já com o mundo dos livros, né? E eu estudei numa escola, que era uma escola francesa, mas funcionava como uma escola pública francesa funciona, e lá eu tive uma professora de filosofia que seduziu todos os alunos, sem nenhuma exceção. Era na época que a minha turma foi a última, antes do golpe de 64, né? Que ainda tinha filosofia no segundo grau, grego, latim, francês, inglês e espanhol. Então, havia toda uma conjuntura para que o interesse pelas humanidades tivesse uma interlocução natural. Quer dizer, você ensinar um pouco de filosofia sem literatura universal, sem literatura nacional, sem línguas, você não faz um conjunto e você não desenvolve a cultura formadora, né, no sentido da busca da excelência, da melhor forma de convivência, das boas maneiras, enfim, tudo aquilo que pode trazer a sociabilidade e um pouco contornar as hostilidades do mundo externo. Então, nessa escola, eu fui motivada, sobretudo, por essa professora, né, Zelinda Casella, que era professora formada pela Universidade de São Paulo, pela USP. E aí, quando eu entrei no Departamento de Filosofia, eu fui aluna da professora Marilena Chaui, e desde o primeiro momento, quer dizer, a coisa mais sedutora e a coisa mais expressiva da professora Marilena Chaui era a força filosófica que ela tinha na voz. Era uma coisa poderosa, e não só eu, como toda a minha geração e até hoje, né, a professora Marilena, ela realmente ela faz um convite à filosofia e ela ensina não só filosofia, ela ensina o prazer de aprender filosofia. Grandes filosofias, as grandes religiões, o desenvolvimento da ciência, da etiqueta, de uma série de dispositivos para que os homens possam conviver sem se entrematarem, é uma preocupação de toda a produção cultural. Se você pega, por exemplo, a busca do homem virtuoso, do cidadão virtuoso na Grécia,
passando pela Idade Média, que preparava o homem para a santidade e não para a cidade, passando pela dignidade do homem do Renascimento, até o generoso projeto iluminista do século XVIII e começo do século XIX, de que a ciência, o homem deveria ter o medo tolhido pelo conhecimento na natureza através da ciência, teria emancipação política e o fim dos absolutismos e aperfeiçoamento moral. Quer dizer, foi um projeto generoso, mas todo o esforço da ciência, das religiões, das grandes religiões, eu digo, da filosofia, da arte, é no sentido da autoelaboração, não é? Do refazer-se a si mesmo para viver em paz consigo mesmo, em harmonia na cidade. Desde sempre se confrontou com esse descompasso entre aquilo que a teoria analisa e aquilo que os homens fazem, mas há uma assimilação, um assemelhamento de uma outra, não é? que previne de cair num ceticismo ou num pessimismo definitivo. Por exemplo, você imagina que o apogeu da filosofia grega, ela corresponde com o declínio da democracia ateniense. Então é no apogeu da democracia grega que Sócrates é condenado à morte, não é, por um tribunal de Atenas, o homem do qual o oráculo de Delfos dissera ser o homem mais sábio daquele tempo. Então a filosofia sempre teve que confrontar com a questão do poder, não é? Porque a filosofia é uma forma de exercício da faculdade de julgar, que ela não se prende a convenções, a dogmas, ao torpor dos hábitos, e ela investiga, não é? Desenvolve essa atitude que é menos sentenciosa e mais reflexiva sobre os acontecimentos. Então eu acho que há uma combinação, não é, entre aquilo que você vê acontecer e a importância da teoria como contrapartida da barbárie. Não é? Por exemplo, a República de Platão, ela não libertou uma mulher, ela não libertou um escravo, mas o fato do filósofo ter representado em ideia uma sociedade justa e de semelhantes, em que as mulheres se casavam com filósofos, se casavam com filósofos, em que não havia escravos, já é imenso, não é? Então a filosofia, ela não te dá o modelo do que deve ser seguido, mas o paradigma do que deve ser pensado. Do capitalismo, Walter Benjamin, retoma algumas das categorias de duas obras desse autor, o drama barroco alemão do século XVII e o livro das passagens, ou então o drama barroco francês do século XIX. Então, qual a pertinência de pensar para este filósofo do século XVII, quando ele está vivendo a plena hiperinflação alemã em 1928, que é a época em que ele redige o livro, a ascensão do nazismo, e a iminência da Segunda Guerra Mundial, qual é o sentido dele voltar para o século XVII, para dramas teatrais que nunca foram encenados e que eram considerados uma literatura secundária na universidade alemã? É que ele encontra no século XVII analogias espantosas com o século XIX e com o nosso século, nosso próprio tempo. E entre elas é a questão da reflexão sobre o estado de exceção. O que diz o estado de exceção no século XVII ou na República de Weimar, proclamada em 1919, e que faz constar na sua Constituição, é a primeira vez depois de 12 séculos de domínio da família Hohenzollern que se proclama República, e essa República é proclamada contendo na sua Constituição, que era considerada a democracia mais perfeita que a Europa já conhecera até aquela época. Consta nela o artigo 48, que é sobre estado de exceção. Quer dizer, estava contido na própria lei a possibilidade de sair da lei. A relação que a massa, vamos dizer, para falar do século XIX e do século XX, tem com o poder e com a lei. A inaplicabilidade da lei, a lentidão na aplicação da lei, a descrença com as instituições, enfim, todo o mal-estar da civilização que eclode, não é, nesses fenômenos totalitários. Então, o drama barroco trabalha num cenário de ruínas, de cadáveres e de mortes. E o século XX trabalha com o grande capitalismo vinculado à questão do desenvolvimento da tecnologia para fins da guerra.
Então, a verdade do capitalismo é, ou da democracia é entendida como o genocídio, né? Então, o capitalismo é moderno porque o sinônimo de modernidade é o genocídio, é a guerra mundial, é a destrutividade da ciência e da técnica. A constituição dessa república, que foi a República de Weimar, ela era considerada a república mais democrática da Europa, que a Europa já tinha conhecido. Ela foi tolerante demais com a intolerância política. Por exemplo, Rosa Luxemburgo e Karl Liebknecht, grandes revolucionários da Liga Espartaquista do começo do século, foram assassinados e nenhum dos suspeitos ou daqueles que perseguiam as linhas de esquerda de resistência à ascensão do nazismo, que eram contra tanto quanto a Primeira Guerra, quanto se preparavam contra a iminência de uma Segunda Guerra, foram assassinados e a República de Weimar não puniu ninguém. Então você tem a permanência de um poder burocrático e militarista, que foi o que unificou a Alemanha e constituiu-o como um Estado nacional, sob a hegemonia da Prússia de Bismarck em 1871, permanente, presentes, uma espécie de continuidade temporal, como uma espécie de culminância daquilo que foi gestado antes. Então, na verdade, a República, ela nasce como o lugar da emancipação política, ela nasce como o lugar do aperfeiçoamento moral e ela eclode na guerra. E a Primeira Guerra Mundial já tinha dado a medida das relações entre o desenvolvimento da ciência e da tecnologia numa contraposição com a ética. Quer dizer, é impossível haver, estão em conflito ciência, desenvolvimento científico e ética. Então havia uma desproporção, como há ainda hoje, entre os poderosos desenvolvimentos da ciência e da técnica e a escassez de recursos morais para lidar com esse equipamento. Porque veja, se você pensar na Primeira Guerra Mundial, foi o grande traumatismo do século, quer dizer, Walter Benjamin, em especial Freud, diz que os homens não serão mais os mesmos depois da Grande Primeira Guerra. Foi a Primeira Guerra de Trincheira e a Primeira Guerra da Técnica, onde a técnica foi usada maciçamente para o genocídio. Então você tem o que é uma guerra de trincheira? Você tem uma vala dos dois lados onde os soldados atravessam para serem fuzilados e o que conseguir chegar do outro lado vai poder fazer a sua chacina. Quer dizer, você tem a ideia da guerra como a luta entre o vencedor e o vencido, quer dizer, quem mata mais? E o desenvolvimento da ciência, ela se voltou inteiramente para a guerra, houve uma associação perversa entre a ciência que deveria aprimorar a convivência dos homens na Terra e tornar a vida mais agradável, no seu antípoda, não é? Na destruição planetária. Do ponto de vista da história da filosofia e da história da ciência, é um processo que toma corpo a partir do século XVII, século XVIII, com a filosofia iluminista, já há uma crescente cientificação, a religião é destituída em nome da ciência. E depois do século XIX, com a ideologia do progresso explícito, e depois com o pensamento de Hegel, Augusto Comte, mesmo Marx, a adoção dessa ideia de que a ciência pode resolver todos os problemas da humanidade, e finalmente culmina na nossa época, em que a ideia de felicidade é substituída pela ideia de consumo de bens materiais. No Brasil nós não vivemos nem bem em uma democracia e nem bem em uma república. Por quê? Para conceituar essas duas palavras, nós teríamos que contar um pouco a história dessas palavras. Então, a democracia vem de demos e diz respeito à polis grega. Essa polis grega foi traduzida no latim pela res publica e os poloi, os cidadãos, traduzido por civis, não é? E há uma mudança de perspectiva da polis grega para a civitas latina. Então, a polis grega ela era definida pela participação direta, não é? Pela presença permanente de cada cidadão ao outro. Era a ideia de que o espetáculo e a especulação possuem uma raiz comum, porque tudo se faz na poli à vista de todos, por isso que o teatro nasce dentro de um outro teatro, que é a ágora. Você não tem o segredo da informação e você tem a cidadania como algo que é construído pela livre circulação da palavra, que institui leis, faculta a possibilidade do exercício da lei e amplia a lei.
questão da democracia hoje, não só no Brasil, é um conceito que se tornou opaco, porque a gente é obrigado a qualificar a palavra democracia. Democracia política, democracia social, democracia econômica, democracia escolar. Então, e até mesmo o pleonasmo, democracia popular. Quer dizer, então, essa palavra ela se empobreceu de significado e nós temos que qualificá-la. Do ponto de vista, vamos dizer, da imagem, da representação que se tem da democracia, não só no Brasil como nos outros países, há uma tendência crescente, aqui isso é mais visível, mas há uma tendência crescente a transformação da esfera pública em imagem pública. Então entra muito a questão da mídia, a construção da imagem e, portanto, a despolitização do voto. Então, desse ponto de vista, nós podemos dizer que a democracia hoje no Brasil é uma democracia inteiramente despolitizada, porque ela não tem nem escolaridade nem educação política. E ela tem, portanto, a despolitização do voto e a politização da imagem. Do ponto de vista da República, a República se caracterizaria mais do ponto de vista dos seus pais fundadores, se nós pensarmos na República Americana, na fundação da independência americana. A República diz respeito mais ao interesse, não é? E à necessidade de renúncia a certos interesses particulares para poder estabelecer uma convivência entre grupos em conflito. Então, desse ponto de vista, também a lei aqui, ela, que a República é mais governada, vamos dizer, por uma lei que é mais drástica do que a lei, uma lei democrática, porque na lei democrática, em princípio, o povo, a massa, pode interferir para usá-la a seu próprio favor. Nessa relação direito e dever, o direito e o dever estão equilibrados. Na República, há mais deveres que são considerados do que, vamos dizer, essa expressão maciça de uma vontade coletiva. Vamos dizer, uma preparação para essa despolitização. Primeiro, despolitização significa que os homens perdem aquelas categorias que os guiavam para que vivessem em comum uma vida tranquila. Então, desse ponto de vista, há o abandono do ideal da contemplação substituído pelo pragmatismo. Você tem o abandono da ciência voltada para a felicidade dos homens, e ela é voltada para si mesma e na relação meios e fins, retira os fins como algo importante. Você tem o advento da ideologia da racionalidade tecnológica. Todos os problemas passam por, todas as soluções passam por soluções técnicas. Você tem aquilo que Weber chamou de desencantamento do mundo, quer dizer, a cientificação da vida. Você não fala mais, por exemplo, em natureza, você fala em ecologia, nós não falamos mais em desejo, nós falamos em sexologia, nós não falamos mais em infância, nós falamos em educação racional. Quer dizer, há todo um dispositivo técnico-científico no sentido de estabelecer a ideologia da ciência como forma única de pensar e de ser. Além disso, fazendo parte desse desencantamento do mundo, há a formalização da razão, quer dizer, tudo é gerido por uma razão abstrata, cuja culminância é o valor abstrato da mercadoria. Quer dizer, quando nós vemos se confrontando no mercado várias mercadorias, nós desconhecemos a gênese dessa mercadoria, como se fosse natural que elas estivessem lá mediando a relação entre os homens. Não há mais relação direta entre os homens, e como não há mais relação direta com o valor de uso da mercadoria, nem com o valor de troca, mas com o valor de exposição, de exibição da mercadoria, o que nós temos é a perda do sentido da vida e a perda do sentido do trabalho. A relação que o brasileiro tem com a lei é uma relação de driblar a lei. Por quê? Porque ela é vivida como injusta, como arbitrária, como não protetora da igualdade, mas como promovendo as injustiças sociais. Então é uma relação que nós chamamos do jeitinho brasileiro, mas é uma maneira de sobreviver a uma lei que é agressiva. Ela não é uma lei que protege e que confere sentido à palavra cidadania. Essa questão, por exemplo, de um momento de crise, crise significando um empobrecimento espiritual das democracias contemporâneas, você tem um espaço para o pior da sociedade aparecer. Então, todas as formas de fanatismo religioso, de eugenia, de exclusão, elas se tornam mais evidentes. Então, há uma analogia, porque a Alemanha,
O Hitler, ele dá pleno emprego, ele promete pleno emprego e a indústria bélica emprega efetivamente os operários. Mas o que acontece? Acontece que enquanto as mulheres estão produzindo os obuses na indústria armamentista, os seus maridos estão indo explodir nas trincheiras da Primeira Guerra Mundial e da Segunda. Então você tem uma coisa totalmente irracional, é a eclosão do irracional. Quer dizer, quando você tem uma massa de excluídos, quer dizer, o excluído não é aquele que está fora da sociedade, ele foi posto fora da sociedade. Então, você tinha um desemprego imenso na Alemanha, você tem um desemprego crescente aqui, não é que não é mais conjuntural, mas ele será estrutural. E ele não é estrutural porque a máquina rouba o emprego do trabalhador. Ao contrário, a tecnologia, quanto mais aperfeiçoada, mais faz com que o homem trabalhe. Então, muitos trabalham, poucos trabalham muito, e muitos não trabalham e estão excluídos do direito à vida. Eu nem falo dos direitos humanos, porque no Brasil nenhum deles é cumprido. Com um tipo de linguagem, um tipo de metáfora, um tipo de respiração do texto, e isso requer um exercício de frustração. Quer dizer, ser capaz de paciência, ser capaz de vencer as dificuldades, numa primeira leitura permanecer com o que entendeu e não com o que não entendeu, e aos poucos poder ir desbloqueando, vamos dizer, essa dificuldade de chegar a um texto filosófico. Mas por quê? Porque não há mais filosofia no segundo grau. Não é? Então a universidade fica encarregada, não há sequer um vestibular específico, pelo menos para os alunos que vão para a filosofia, de questões voltadas para a questão da história da filosofia. Então há uma dificuldade, mas que ela tende a ser vencida com esse convívio em sala de aula com o professor, os alunos e a leitura de textos, né, e um acompanhamento desse trabalho. Eu acho que a crise da educação, ela diz respeito a uma coisa mais ampla do que só a questão da educação formal. Eu acho que a educação formal, educação no sentido humanista, e do meu ponto de vista só existe educação humanista, é aquela cujas disciplinas são formadoras e não performáticas. Quer dizer, uma disciplina é formadora quando ela, pela literatura, pela poesia, pela filosofia, pela antropologia, pela sociologia, enfim, pelas humanidades, ela ensina e amplia as possibilidades de cada um, incluindo o outro com quem nós necessariamente temos de entrar em contato, ao invés de excluí-lo. Então é todo um aprendizado de convivência e de convivência, antes de mais nada, consigo mesmo, que a educação formadora, a paideia, propicia. Não é? Enquanto que a formação média midiática, ela não só rebaixa o conhecimento, como ela está necessariamente ligada a um currículo curto e o professor curto, por isso que vem as licenciaturas curtas. Quer dizer, ao invés de saber todos terem igual acesso à educação, você tem hoje uma educação média midiática calcada no pressuposto de que a verdadeira cultura é inacessível às grandes massas, e você vai ter a alta cultura de elite, cujos guardiães serão os poucos que terão acesso à alta cultura. Com as dificuldades que o país trazia consigo, você tinha uma educação pública de qualidade, né? O esforço de uma educação pública de qualidade. O que significava isso? Significava não só que a educação era predominantemente humanista, no caso nós ainda estávamos ligados mais à tradição francesa do que qualquer outra tradição, então você tinha a tradição, e a USP, no caso, ela foi fundada por uma missão francesa, em 1936. Então você teve um contato permanente com aqueles valores humanistas fundadores que visavam o quê? O homem completo, o homem integral, o homem com conhecimentos de tudo aquilo que pode auxiliar a se desenvolver depois autodidatamente na vida também. Então você tinha o ensino da filosofia, o ensino das literaturas, não era só a literatura brasileira, a literatura universal. Você tinha uma sensibilização para a poesia, você decorava poesias, porque como você faz para aprender uma língua e usar o máximo de vocabulário? É decorando os seus clássicos, não é? A visão tradicional da escola pública. E mais, a coisa mais importante da educação pública é que ricos e pobres dividiam os mesmos bancos escolares. Então, a igualdade de direitos ficava assegurada, porque quer você fosse rico, quer você fosse pobre, você ia ler Proust no original
francês ou ia ler Tácito em latim, porque todos tinham acesso à mesma formação. Ministro da Educação, que era o Jarbas Passarinho, que teve uma fantástica sobrevivência política, ele atravessou antes da ditadura, ele já estava no poder, atravessou a ditadura, passou pela anistia e ficou no poder até 4 anos. Então, você veja que a continuidade da política e das personagens históricas no Brasil é surpreendente. E foi ele que teve um slogan em 68, que foi uma das motivações do desencadeamento do movimento estudantil no Brasil, o que era o acordo MEC-USAID, era um acordo que o MEC queria fazer, que o Brasil queria fazer com os Estados Unidos, melhor dizendo, que os Estados Unidos estavam impondo ao Brasil, no sentido da privatização da educação. E o slogan era: o que é bom para os Estados Unidos é bom para o Brasil. E nós sabemos que a educação americana é uma das piores do mundo. A Primeira Guerra Mundial e o final do século XIX, por isso Walter Benjamin se relaciona tanto com a poesia de Baudelaire no século XIX, que é o advento da sociedade de massa. E até hoje nós estamos nos perguntando o que é uma massa. A massa, ela é diferente de uma classe social, porque uma classe social, ela se unifica por um interesse comum. A massa é atomizada, ela não tem interesse nenhum comum. A massa é despersonalizada, a massa é uniforme, a massa é padronizada. Então, existe pelas mídias uma padronização do pensamento também. Se você imaginar que a televisão, ela usa no máximo um vocabulário de 300 palavras, e o decálogo do jornalismo prevê que uma matéria de jornal ela deve ser concebida para um leitor cuja idade média deve ser de 10 anos, então você vê o quanto você subestima e você embrutece as capacidades de pensamento dos estudantes e da criança em idade de formação. Eu acho que a televisão, as revistas, a internet, enfim, todos esses recursos deveriam desenvolver-se no sentido de acrescentar facilidades ao árduo trabalho do ensino. Agora, a internet não conseguirá resolver os problemas da educação, que a educação não conseguiu resolver sem a internet. Não é? Se você imaginar a educação à distância, por exemplo, se a educação já em sala de aula ela é complicada, você imagina a distância, como é que vai ser música, como é que o músico vai aprender de um maestro, como é que pega um instrumento, como é que vai ser a dança, enfim. Você tem uma grande confusão no momento com relação a essas mídias, ou essas mídias, para usar a maneira como se fala hoje, mas está indecidido ainda, não é? Que responsabilidade essas mídias terão a favor da educação. No momento elas são inteiramente conflitantes com qualquer ideia de educação ou de informação. A televisão e os jornais são concessões públicas. Então, na Constituição brasileira, consta que as mídias devem estar voltadas à cultura e entretenimento, e informação. Nem cultura, nem entretenimento, nem informação. Então, o que você tem? O problema não é das mídias, o problema é da falta de regulamentação da operação dessas mídias na Constituição. Agora, é claro que você pode dizer, se a sociedade não impõe, não é o exercício da Constituição com as mídias, é porque ele também não tem forças para isso ou está desinteressado disso. Então, todas as concessões públicas operam como se fossem apropriações privadas desses meios de comunicação. A quantidade de publicidade é absolutamente psicotizante, a corta de programas, o corte de programas, a TV Cultura em São Paulo, a TV Educativa no Rio, não sei a de vocês aqui, como funciona, agora a publicidade entrou sob pressão, no sentido em que não havia verbas, mas na verdade é uma porcentagem tão ínfima do que se mantém para um programa de alta cultura e você tem publicidade igual a todos os canais, porque no fundo o que você tem era a concorrência da TV Cultura, no caso, com as outras emissoras. Então agora ela tem um nível tão... vai cada vez mais aumentar o número de publicidade, que já está aumentando sensivelmente, e os programas educativos você interrompe uma ópera no meio porque você vai entrar com a publicidade, né? Então você tem uma distorção que é de nascimento, porque, vamos dizer, os governantes brasileiros e o povo não têm uma consciência do que é um meio de comunicação de massa, não é? E então você tem programas de baixíssima qualidade
Isso no mundo inteiro, mas no Brasil é mais evidente. Quer dizer, você, no Brasil, nada é obsceno, porque tudo é obsceno. Então você não pode dizer que a educação, que a televisão, no caso, em particular, no Brasil, tenha alguma função educativa. Você pode ter um canal ou uma programação que são de qualidade, mas não fazem escola. Não tem continuidade nenhuma. E por isso mesmo, quer dizer, milita no sentido da barbarização da cultura e da deseducação das massas. Quer dizer, o tipo de linguagem, o tipo de oralidade, o tipo condutas ofensivas, a maneira como é ensinado diuturnamente a violência, a prática da violência estimulada, enfim. Há uma série de composições na operação da mídia brasileira que é muito grave. De suspense, vamos dizer assim, entre o que virá a ser, quer dizer, está um momento ainda de vazio conceitual para pensar o que é a sociedade hoje. Nós estamos vivendo um momento de dessocialização da sociedade, então quais são as normas que regrarão a convivência dos homens num espaço público ou privado, um momento de transição na educação, nós não sabemos mais como educar as massas, se é possível fazê-lo e como fazê-lo. Eu acho que está tudo em suspenso ainda para acontecer. O desmantelamento do leste europeu e a globalização são um fenômeno que tem uma raiz comum, que é a violência com que o capital teve que reorganizar a sua forma de acúmulo, de acréscimo e de perpetuação. Então, o desmantelamento do leste e a globalização, onde não havia socialismo, são o mesmo fenômeno, quer dizer, a força do capitalismo em retirar direito dos trabalhadores para se superacumular. Você tem já alguns sinais de que uma oposição aqui e lá começa a nascer, porque um arrastão norte-americano do jeito que nós estamos vivendo, quer dizer, uma americanização dos comportamentos no pior sentido da palavra, não é? A forma da exportação da violência, a submissão do país a tecnologias, cuidado mínimo com seus trabalhadores, com seu mercado interno. Quer dizer, há uma série de problemas que já estão sendo questionados. Quer dizer, se o Brasil pagasse toda a dívida ao FMI, a função do FMI desapareceria. Então, o FMI precisa da dependência dos países subdesenvolvidos ou dos países semiperiféricos como o Brasil e os demais países da América Latina. Você veja que a África é um continente completamente esquecido e excluído da condição humana. Não entrou em nenhum dos três blocos de poder. Eu sou a favor de uma auditoria na dívida externa, ver a quanto nós contratamos essa dívida e a quanto nós a estamos pagando hoje. E a partir daí tirar a conclusão de como fazer para pagar, se é para pagar e em que condições fazer, no sentido de ser favorável à inclusão e a diminuição da injustiça social no Brasil e a forma da política que é de uma submissão total à segurança do capital estrangeiro no Brasil e totalmente indiferente à segurança do cidadão brasileiro.